neoplásica, disseminação bacteriana fúngica, né? Então, depois fazer o diagnóstico inicial. Mas isso aqui é bastante típico de TB quando a gente olha. Então, vamos lá. Professor, eu não sei, Fazendo uma mas revisão rapidinha, né? A minha rotina de interpretação, ver a clínica, a técnica, a sistematização, definir um padrão, a gente vai ver alguns padrões clássicos hoje, e o diagnóstico diferencial dessas lesões. De novo, uma radiografia de tórax bem feitinha, né? Eu consigo ver vasos até a periferia, mediastino centradinho, a silhueta que a gente vai ver na área na aula de cardio semana que vem. Então, identifiquei uma estrutura, é um padrão, vou definir bem esse padrão, né? Com aquelas professor, cinco perguntinhas: que densidade tem, que forma tem, que contornos tem, que topografia tem, que relação com as estruturas vizinhas tem, se está comprimindo, se não está comprimindo, se está com realce, se não está com realce, na tomo, né? possivelmente. Isso aí era uma pneumonia redonda, tá vendo? Foi interpretada a princípio como uma metástase, um tumor Muito primário, e a bem, Zan. clínica depois demonstrou que esse paciente tinha um processo infeccioso, né? Professor, Sempre fazer radiografias em PA e perfil, né? Duas em professor. sequência. Sempre com inspiração, apneia inspiratória. Bem penetrada, né? Não muito, nem muito. Nem muito pouco, nem muito, porque senão vai ficar essas imagens que você não consegue interpretar. Fazendo nossa receitinha de bolo, sistematizar a interpretação. Né, como a gente já mostrou na outra aula, não vou Professor, preparar muito. Nós vimos esses padrões radiográficos, né? Nódulo pulmonar solitário, nódulos múltiplos, a massa pulmonar, a professor, consolidação, aquelas opacidades difusas, o padrão intersticial, as cavitações, a hipertransparência, o derrame, lesões hilares mediastinais, a parede torácica e a área cardíaca que a gente vai ver na semana que vem. Depois, no, na tomografia, vocês vão ver que a gente tem inúmeros outros padrões superimpostos nesse padrão do raio-x, né? Então, é um macetinho, né? Vi uma coisa que eu não sei o que que é, vamos fazer essas perguntinhas e nós vamos estreitar bem o nosso diagnóstico. E agora eu vou mostrar para vocês algumas coisas bem clássicas em Oi, Monique, o telefone está desligado? Deixa eu ver. Voltou agora o microfone? Agora o Professor, senhor está ouvindo a gente? Não estou ouvindo vocês também. Professor, o senhor está me ouvindo? Teacher. Luciano, não está escutando? Não, não estou ouvindo vocês.
Está me escutando? Estamos, professor. Eu vou reiniciar. Tá certo. O senhor não compartilhou o slide. Mas os slides não estão aparecendo? Não. Não. Não conseguimos ver nenhum. Mas ouvi, a gente ouve o senhor. Ô Gustavo, o que nós vamos jantar? Meu Deus do céu. Estão me ouvindo agora? Estão. Sim. Sim. Beleza? Vou passar os slides. Tá, joia. Não consigo ouvir vocês. Ainda não está vendo a apresentação? Ainda não, professor. O senhor está me ouvindo? Também não está vendo. Uai, o que será que está acontecendo?
Estão me ouvindo? Ah, então vamos lá. Não viram nada? Não começou desde o começo? Não viram nada? Podemos começar de novo? Não vimos nada. Ah, beleza. Então vamos começar aqui. Agora vai. Vou mostrar para vocês hoje a interpretação de algumas tomografias, mostrando alguns sinais, alguns padrões fundamentais e a terminologia e imaginologia do tórax, especialmente mostrando algumas coisas muito clássicas do diagnóstico. Por exemplo, aqui ó, é uma jabuticabeira aqui de casa, na floração. Então está aquela árvore em brotamento, mostrando as... Deixa eu ver uma coisa aqui. Beleza. E aí, olha essa tomografia, um corte tomográfico, mostrando um padrão que parece uma árvorezinha em brotamento. Tá vendo? Um micronódulos, né? Esse ramificação. Isso aqui é típico de tuberculose, né? Em atividade. Podendo também fazer o diagnóstico diferencial com disseminação neoplásica e alguns fungos e algumas infecções. Então, esse padrão na tomografia é bem clássico, descrito como árvore em brotamento. Tá? Então, a gente vai mostrar alguns sinais bem clássicos em radiologia para vocês baterem o olho e falar assim, ó, é isso. Muito bem. Então, minha rotina de interpretação, né? Vamos voltar à clínica, à técnica, sistematizar a abordagem, definir um padrão e fazer o nosso diagnóstico com as suposições diferenciais, né? Lembra que esse nódulo veio como um processo neoplásico, primário, até uma metástase, e, na verdade, olha lá, 4 dias depois tinha sumido, era um processo infeccioso, uma pneumonia redonda, né? A clínica demonstrou bem isso para a gente. Sistematizar nossa abordagem, começando com a técnica, né? Uma radiografia bem feita, em PA e perfil, mostrando os vasos até a periferia, bem penetradinha, todas as estruturas bem definidas, né? Ó, fazer a radiografia em apneia inspiratória, nem um pouco penetrada, nem muito penetrada, fazer uma receitinha de bolo e vamos sistematizar nossa interpretação. Já passamos isso, não vou entrar muito em detalhe, e vamos para os nossos casinhos. Né? Definimos vários padrões, o nódulo pulmonar solitário, nódulos múltiplos, massa, a consolidação, padrão intersticial, as cavidades, a hipertransparência, o derrame pleural, lesões hilares, massas mediastinais, a parede e a área cardíaca que a gente vai ver na próxima aula. Vamos fazer nossas 5 perguntinhas, né? E alguma coisa que eu não sei o que, que é. Primeira perguntinha, que densidade tem, que forma tem, que contornos tem, que topografia, suas relações com as estruturas vizinhas, na tomografia se capta contraste ou não, na ressonância também, né? Se é uma variação do normal e nossas hipóteses diagnósticas. Então, vamos começar, vou mostrar para vocês inúmeros sinais em radiografia, né?
esse, por exemplo, né? Vai ser um diagnóstico tranquilo. Uma doença pulmonar obstrutiva crônica, caracterizada por uma hiperinsuflação pulmonar, né? O diâmetro antero posterior do tórax alargado, as cúpulas frênicas, que geralmente são aquelas abóboras, estão retificadas, às vezes até invertidas, né? Um aumento da densidade, um aumento da hipertransparência pulmonar, né? Aumento dos espaços intercostais e o caracterizando o que a gente chama de um tórax em tonel ou em barril, né? Então, um sinal clássico em radiologia torácica, né? A gente vê também nesse TPOC que a traqueia fica parecendo uma bainha, ó, alongada no seu diâmetro antero posterior. Em alguns livros chama isso em traqueia em bainha de sabre, né? Ela fica bem alongada no seu diâmetro antero posterior. Algumas variações da parede torácica, né, são importantes para a gente fazer diagnósticos clássicos. Aqui, o peitinho pectus carinatum, né? O outro, o pectus excavatum. E aqui a gente vai ver uma coisa interessante, né? Se eu tenho, não tenho uma radiografia de perfil e vem só a radiografia em AP, olha só como eu posso interpretar mal essa radiografia se eu não tenho o perfil e não tenho a clínica, né? Eu tenho um abaulamento do tronco da pulmonar e parece que tenho um aumento do ventrículo esquerdo, né? Na verdade, cadê a silhueta do átrio direito aqui, ó? Então, isso já me levaria a pensar, será que o paciente tem só um desvio do coração para a esquerda, né? Será que esse paciente tem uma deformidade na parede torácica? Olha lá, o externo comprimiu o meu coração e empurrou o ventrículo esquerdo, a ponta aqui para trás. Então, a gente chama isso, ó, cadê a silhueta do átrio direito aqui? Normalmente, vocês vão ver na cardiologia, um terço do coração, né, o átrio direito, se situa aqui no hemitórax direito. Então, é importante a clínica e as duas incidências, né? Olha a tomografia desse paciente, né? O coração está todinho empurrado aqui para o lado esquerdo. A aorta aqui e o coração aqui. Importância da clínica e das radiografias em duas incidências, né? Essa é uma outra síndrome clássica, né? Da parede torácica, a straight back syndrome. A síndrome do retificação das costas retas, do eixo dorsal retificado, né? E o paciente, o diâmetro antero posterior do tórax dele está bem estreito, né? Eu brinco que esse paciente, quando está de frente, parece que ele está de lado, quando ele está de lado, parece que ele foi embora, né? Então, estreitadinho. Isso comprime o coração, às vezes dá sopro cardíaco, né? Às vezes modifica a silhueta do coração naquela incidência em PA. Então, vocês já têm aí mais uma síndrome bacaninha da parede torácica. Um sinal clássico em radiologia pediátrica, né? Que a gente tem a hipertrofia do timo, e aí parece um sinal da vela aqui do mediastino. O timo hipertrofiado, né, com esse aspecto da velazinha, né? Vamos lá. Os folhetos tímicos. E eu lembro que tinha um residente, no começo ele falava assim, doutor Luiz, não consigo enxergar uma vela aqui nessa hipertrofia do timo. E ele estava pensando que era essa vela, né? Eu brinquei com ele, você está pensando na vela acesa ou apagada, né? Então, não é essa vela, né? É a vela do nosso barquinho aqui, né? Ó, uma imagem clássica de uma hipertrofia do timo. Às vezes, alguns confundem isso aqui com uma telectasia, um infiltrado, né? Novamente, o aspecto da radiografia é clássico e a clínica vai te favorecer. Né? Esse paciente não tem atelectasia e não tem nenhuma consolidação alveolar. É uma imagem bem típica. Um outro sinal muito clássico é que quando eu tenho um enfisema de mediastino,
e como eu estou vendo o ar circundando aqui os folhetos tímicos, né, vocês vão ver um livro, alguns dão uma imagem assim, da sinal das asas de anjo. Os folhetos tímicos parecem duas asinhas envoltas, né, por uma camada de ar do pneumo mediastino. Olha lá, uma asa para cá, outra asa para cá, e esse grande volume de ar aqui circundando os folhetos tímicos. Né? Algumas vezes, o timo na criancinha pode tomar uma forma globosa e não aquele aspecto da vela. Ele fica globoso. Quando ele encosta lá na parede torácica, os arcos costais dão uma compressãozinha nele, fazendo um ondulado na superfície do timo. E alguns chamam isso de wave sign, o sinal da onda, né? Um sinal clássico, né? E a gente vai ver também esses sinais cardiológicos lá na aula de cardio, né? Quando o meu ventrículo direito cresce, por exemplo, na tetralogia de Fallot, o ventrículo esquerdo é uma câmara anterior. Quando ele cresce, ele empurra a ponta do coração para trás, a ponta do coração se eleva e dá esse aspecto do coração em bota. Né? Aqui numa tetralogia de Fallot e dando esse aspecto de uma hipertrofia de ventrículo direito. Aqui não é o ventrículo direito que está aumentado, e sim a ponta dada pelo ventrículo esquerdo, que foi empurrado lá para trás e levantada a ponta. Né? Aqui uma criancinha falou com uma crise de hipóxia, cianóticazinha. Aqui estão os clássicos... que identificaram a tetralogia de Fallot, né? O francês Etienne Louis falou, esse cirurgião Alfred Blaylock e a doutora Ellen Taussig, que era uma pediatra que cuidava desses bebezinhos azuis aí. Depois tem um filme bacana, quando vocês puderem assistir, chama Quase Deuses. Procurem que vocês vão ver toda a história da primeira cirurgia da tetralogia de Fallot, realizada por esse cirurgião torácico, Alfred Blaylock. A primeira cirurgia. Chama Taussig Blaylock. Né? Isso aqui não é Fallot, é um filhote de Avatar, né? Não é cianose isso. Né? Aqui um outro sinalzinho clássico, em radiologia pediátrica, de cardiológica, que é o sinal do boneco de neve. Eu tenho um alargamento do mediastino superior importante, né? E dando esse aspecto de uma lobulação aqui em cima, que eu vou pensar que pode ser uma hipertrofia. Deixa eu ver aqui o que a Monique está me falando. Ah, não. Vamos lá. Posso interpretar isso como um aumento da estrutura mediastinal, mas esse paciente tinha uma cianose importante, uma insuficiência cardíaca. Né? Quando fomos investigar, se tratava de uma drenagem anômala total de veias pulmonares. Então, as veias pulmonares, ao invés de entrar lá no átrio esquerdo, como é natural, vão drenar lá na cava, né? Vão drenar anomalamente na circulação direita. Então, eu tenho quase que uma circulação em paralelo, e dá esse aspecto do sinal do boneco de neve. Aqui uma outra configuração do coração, e parece um ovo deitado, perdeu aquela configuração normal da silhueta, e eu tenho aqui um grande hiperfluxo pulmonar, as pulmonares muito ectasiadas. Né? E esse paciente extremamente cianótico, insuficiência cardíaca. O que aconteceu aqui? Uma transposição dos grandes vasos da base. É um aspecto do ovo deitado, mais ou menos, né? O que acontece na transposição dos grandes vasos da base? A pulmonar sai do ventrículo esquerdo
e a aorta sai do ventrículo direito, né? Rodou a emergência dos vasos da base. E eu preciso, para que essa criança sobreviva, de uma comunicação entre as duas circulações, senão eu vou ter duas circulações em paralelo, né? Ou PCA, ou CIA, ou CIV, mantém essa criança viva até resolver o problema cardiológico, né, e cirúrgico. Estão entendendo? Ou está correndo muito? Tudo tranquilo? Abre, Luciano? Tudo certo? Maravilha, podemos continuar, né? Vou mais devagar um pouquinho. Então, aqui é a transposição dos grandes vasos. Uma outra imagem de coração em pediatria, né, quando eu tenho a doença de Epstein, que é a implantação da válvula tricúspide, não no seu anel natural, mas lá dentro do ventrículo direito. Então, eu tenho uma atrialização do ventrículo direito, dando um ventrículo direito enorme, né? E a área cardíaca também aumentada à custa do ventrículo direito também, né? Às vezes vem associada a síndrome de Wolff-Parkinson-White, né, com arritmias, taquiarritmias supraventriculares, e o coração toma essa imagem mais retangular, parecendo uma caixa, né? Então, às vezes a gente olha assim e fala assim, o coração está retangular, parece uma caixinha. Transposição dos grandes vasos da base, né? Um outro sinalzinho clássico, né? Quando eu olho lá na aorta, e eu vejo que tem um cortezinho aqui. Opa, vem um arco, outro arco, pulmonar está aqui, não tenho duas aortas, né? Olha, esse paciente foi operado, tem pontos metálicos aqui no externo, e aqui eu tenho um sinal clássico, o sinal do 3, lá na saliência do botão aórtico, uma coartação da aorta, né? Vamos ver se tem um 3 aqui. Tem um sinalzinho do 3, a coartação da aorta. Quando eu tenho uma coartação da aorta, é preciso que se faça, quando ela é muito severa, que se faça uma circulação colateral para irrigar os segmentos distais, né? Essa circulação colateral é feita por ramos intercostais. E a artéria intercostal, ela passa na superfície inferior das costelas. Quando ela aumenta o seu fluxo e o seu calibre com o aumento da pressão, ela encostada aqui na superfície inferior da costela, ela acaba pulsando mais acentuadamente, né, e sulcando essa borda inferior da costela. Então, essa lesão na borda inferior da costela, Hosler deu o seu sinal lá, sinal de Hosler, né, dando um diagnóstico bacana da coartação de aorta ou de outras situações que você tenha que ter um shunt ou uma circulação colateral de cima para baixo aí. Outro sinalzinho muito importante, né, em tórax e em cardiologia, né? Quando eu tenho um abaulamento, um alargamento importante, um aumento importante da área cardíaca, né, com cefalização de fluxo e com esse aspecto em moringa, o pedículo estreitinho e esse aspecto do coração em moringa. Alguém me dá um diagnóstico dessa situação? Vou voltar aqui, quero ver o diagnóstico dessa imagem que eu passei. Qual a sugestão? Raíssa, Rodney, Tamires, Alacir. Aquela imagem do coração em moringa, o pedículo curtinho e a base bem alargada. Quem arrisca? Quem não arrisca, não petisca. Vou voltar à imagem. Muito bem, Alacir. Isso é um derrame pericárdico. Tá?
Alguns pensam, podem pensar que isso aqui é o coração todo, mas o coração está quietinho aqui, ó, né? E o saco pericárdico cheio de um conteúdo. Nesse aspecto aqui, era uma insuficiência cardíaca com o paciente nefropata, acabou fazendo derrame pericárdico. Tomar cuidado com o trauma, né? Às vezes é um hemo pericárdico. E o exame mais clássico aí é o ultrassom, o ecocard, você vai olhar lá e vai ver bastante líquido nos folhetos pericárdicos. Mas essa imagem é bem clássica, associada à sua clínica, né? Não vamos deixar de fazer, não pensar numa cardiopatia chagásica, por exemplo. Esse aspecto do pedículo curtinho e o coração em moringa ou em cabaça. Um sinal que a gente já viu, clássico, né? Lá nas consolidações pulmonares, né? Tem a consolidação e o brônquio pérvio, né? De permeio aqui na consolidação, famoso broncograma aéreo. Aqui bonito. Você vê a consolidação e vê esse aspecto, né, linear, dicotomia, né, do broncograma aéreo. Outro aqui. Uma pneumonia aqui e uma grande pneumonia lá do outro lado. Uma consolidação pulmonar clássica que vai me dar dois exames, dois padrões clássicos. Aqui, uma consolidação que apaga o contorno da silhueta cardíaca. Eu chamo isso de sinal da silhueta ou sinal da ausência da silhueta. Isso já me faz dar um diagnóstico bem mais preciso. Consolidação alveolar, infiltrado, pneumônio, consolidação pneumônica no segmento medial do lobo médio, que é o segmento que faz contato com a borda do átrio direito, né? Então, duas estruturas com a mesma densidade, você vai borrar o contorno da densidade, né? Aqui, se eu tiver isso aqui, está na língula. Se eu tiver borrando a aorta, está no segmento ápico posterior, né? E notem que interessante, o contorno do átrio direito aqui, ó, está preservado. Sinal que essa consolidação não está no segmento medial do lobo médio, nem na língula superiores. E aqui eu tenho uma outra situação bastante típica, que eu tenho essa consolidação bilateral, central. Ai, apertei sem querer aqui, eu ia perguntar o diagnóstico para vocês. A imagem correu aqui, né? Ah, esse é o sinal da asa de borboleta, né? Que eu posso ter na broncoaspiração, no quase afogamento, né? No edema agudo de pulmão clássico, né? Pode também se dar por hemorragia, HIV e algumas infecções fúngicas. Pena que não deu para perguntar e eu corri a imagem aqui rapidinha. Então, a imagem do sinal da asa de borboleta, né? Bater o olho nessa imagem é clássico. Se o paciente chega aí espumando com crise hipertensiva ou renal e tudo, direto pro tratamento, né? Vamos ver algumas coisinhas agora de tomografia. Então, quando vocês viram a tomografia lá com o Gerson, com o Heraldo, vocês viram que eu consigo ver na tomografia uma definição muito boa do meu interstício pulmonar, né? Pulmão limpinho, algumas faixinhas de atelectasia, né? E aqui o que que eu estou vendo? Os brônquios dilatados, né? Bronquiectasias cilíndricas, bronquiectasias mais císticas. E aqui eu tenho um sinal clássico, né? Dois sinais muito clássicos das bronquiectasias: o sinal do trilho do trem e o sinalzinho do anel de sinete. Olha o anelzinho, parece um brilhantezinho, né?
Aqui está o vaso e aqui está o brônquio. O brônquio e o vaso passam juntinhos, né? E tem o mesmo calibre. Quando eu tenho a dilatação do brônquio, vou ter essa imagem. Classicamente, né, as bronquiectasias focais por infecções prévias, né, a fibrose cística, a síndrome da imunodeficiência, a bronquiolite, a asma, né, a bronquiolite alérgica, dá todas essas bronquiectasias, né. O anelzinho de sinete, bem clássico. Então, o trilho do trem aqui e o anel de sinete. Outro anelzinho de sinete e o trilhozinho de trem nessas bronquiectasias cílicas aqui, bem bonitinho. Uma fibrose cística, aqui eu tenho aquelas bronquiectasias varicosas, ó. Um aglomerado de bronquiectasias varicosas aqui. Com as suas causas, né? Na aula de tórax, vocês viram essa consolidação clássica, né? Tomando esse aspecto triangular, a corcova de Hampton, né? Então, nós vamos ver alguns sinais daqui a pouquinho de TEP. Algumas outras alterações que aparecem bastante na TEP, na tomografia computadorizada. Agora, uma coisa que está muito em voga, né? Muito clássica, e aí toda hora me pergunta, é COVID? Né? Porque vi padrão em vidro fosco, né? Então, já tenho brigado muito lá com o pessoal, quando aparece vidro fosco, a primeira pergunta hoje em dia é se é COVID. É uma lógica, né? Porque hoje a doença da moda, infelizmente, é o COVID. E o padrão inicial clássico são imagens em vidro fosco, né? Especialmente nas regiões periféricas. Débora, muito bom. O que está muito bom, Débora? Deixa eu passar aqui para o... Recebi uma mensagem sua aqui, mas às vezes eu estou fazendo uma bagunça aqui. Canta aí, Débora, o que está muito bom? Vamos lá. E quando eu tenho vidro fosco, eu preciso dividir isso em dois grandes padrões. Se é um vidro fosco agudo ou se é um vidro fosco crônico. Se eu tenho uma condição aguda de aparecimento em opacidade em vidro fosco, e já vou mostrar para vocês como é que eu caracterizo o vidro fosco, eu tenho que pensar em edema pulmonar, insuficiência cardíaca, em síndrome de doença respiratória, hemorragia pulmonar, as pneumonias todas, virais, micoplasma, pneumocite carina, e aqui, ó, o vírus, né, que pode ser qualquer um, inclusive o COVID. Pneumonia eosinofílica aguda. Já na fase crônica, eu posso ter pneumonias por hipersensibilidade, pneumonias em organização, a pneumonia criptogênica, pneumonias eosinofílicas crônicas, proteinose alveolar e as fibroses, especialmente a fibrose, a pneumonia intersticial usual e a não específica. E lá no outro ponto, o carcinoma bronquíolo-alveolar. Então, a primeira coisa, isso é vidro fosco agudo ou isso é vidro fosco crônico? Né? O vidro fosco, ele é uma opacidade intersticial caracterizada por colapso parcial dos alvéolos ou espessamento das paredes alveolares. Ao contrário da consolidação, ele não oblitera o contorno vascular. Ó. Eu vejo muito bem o vaso, né, e tem essa opacidade em vidro fosco. Já na consolidação, eu apago o contorno vascular, eu englobo o vaso, e eu tenho a caracterização
do broncograma aéreo. Né? Aqui eu tenho um padrão que a gente chama de mosaico. Eu tenho vidro fosco, olha como eu vejo bem o vaso, e tenho áreas de maior atenuação e menor atenuação do parênquima. E dá esse aspecto de um mosaico, né? Do queijo de cabeça lá do apresentado, ó, várias densidades diferentes, né? E aqui, às vezes, com algum espessamento dos septos interalveolares. Isso aqui era uma pneumonia por hipersensibilidade crônica, né? A PH é aquela pneumonia do criador de pássaro, do criador de pombo, do travesseiro de pena de não sei o quê, das paredes mofadas, da banheira de hidromassagem. Então, em inúmeras circunstâncias que você vai ter que estreitar na clínica, que o paciente apresenta com essas opacidades intersticiais aí, né? Aqui, em uma essência cardíaca, e aqui, meninos, dá para a gente identificar certinho. Aqui é o padrão clássico de um vidro fosco, que eu vejo bem o vaso, e aqui uma opacidade alveolar, que eu estou vendo um broncograma aéreo aqui no meio. Ó. Aqui, ocupou o espaço aéreo, consolidou o segmento pulmonar, especialmente nessa região, né? E aqui a opacidade intersticial, o vidro fosco. E isso era uma ICC, né? Paciente hipertenso, chegou com a crise hipertensiva, fez um edema agudo de pulmão, né? 10 ampolinhas de Lasix, um Isordil sublingual, uma nifedipina para baixar a pressão, reduziu a pré-carga, reduziu a pós-carga, deu uma enxugada. Algumas horas depois, ó, o pulmão está limpinho. Nem parece que esse paciente teve um edema agudo de pulmão. Né? Muito bem. Então, olha, lembrar, vidro fosco, interstício com preservação das estruturas vasculares. Vejo bem o vaso. Consolidação, borro o contorno vascular e eu tenho o broncograma aéreo. Essas imagens aqui, se vocês imaginarem essas opacidades em vidro fosco na periferia, né, no começo da COVID, é isso aí. Bom, depois, se vem pneumonia associada, se vem TEP associado, se vem todas as complicações, vocês vão ter inúmeros padrões que vão se sobrepor, né? E aí, é um Deus nos acuda, né? Aqui um outro padrão clássico, de mosaico também, mas que eu tenho uma área que não é o vidro fosco a patológica, e sim a pretinha, a da oligoemia. Né? Porque esse paciente está com uma TEP extensa, olha, aqui está a pulmonar, os ramos pulmonares, e os trombos preenchendo aqui os ramos pulmonares. Então, vou ter uma oligoemia, né? E qual é um padrão clássico? Olha lá, é a área mais radiotransparente, que é a patológica, que está sofrendo uma oligoemia. E qual o sinalzinho outro clássico também? Olha como esse vaso aqui tem um calibre normal e esse vaso está fininho, né? Porque está indo pouco sangue aqui para ele por causa do TEP, né? Outro padrão de mosaico muito clássico é quando eu tenho áreas de maior e menor atenuação, vidro fosco, né, áreas de hipertransparentes, mas eu tenho um espessamento dos septos interlobulares. Esses triângulos, essas imagenzinhas hexagonais aqui, ó, é um pulmãozinho separado, é o lóbulo pulmonar primário. E o septo interlobular está espessadinho como se fosse um ladrilho, o rejunte de um ladrilho. Então, é o vidro fosco com espessamento septal. Isso aqui é clássico da proteinose alveolar. Bateu o olho aí, tem esse padrão mosaico com pavimentação, primeira coisa a pensar, proteinose alveolar. Um outro sinal clássico associado ao vidro fosco, né, é o favo de mel, o faveolamento,
né? E eu tenho um monte de buraquinho, ó, em camadas nas regiões periféricas do pulmão. Bronquiectasias de tração e vidro fosco. Esse é um aspecto clássico da pneumonia intersticial usual, ou da fibrose pulmonar. Uma pneumonia que pode ser inespecífica, né, da fibrose, ou pode estar associada a, por exemplo, uma colagenose, artrite reumatoide, pode estar associada à esclerodermia, né? Ou pode ser intersticial usual associada a nada, né? É uma pneumonia intersticial idiopática. Vocês vão estudar depois em outro capítulo. Um sinalzinho clássico, sinal da cauda do cometa. Eu tenho uma opacidade arredondadinha com rabicho, né? Uma telectasia redonda. Isso às vezes vem associado a uma lesão pleural inicial, né? Por um trauma, uma fibrose, faz um nódulozinho com o rabo aí na pontinha. Sinal da cauda do cometa. Um outro sinal clássico de tomografia, com a tomografia em contraste, e quando eu faço o contraste, eu vejo um folheto visceral da pleura e o folheto parietal da pleura espessados, hipercapitantes de contraste, com esse conteúdo hipo aqui no interior, né? Então, só uma coleção pleural, caracterizando aí um processo de empiema pleural. Esse é um sinal lá dos americanos, mas muito visto aqui na nossa região, na abestose, né? Que é essas placas calcificadas na superfície pleural. E aí os americanos dão esse sinal do azevinho, ou relief sign, né? Sinal da placa de azevinho aqui. Uma folha que eles têm lá como essa plantinha que eles usam muito lá no dia de ação de graças para fazer os enfeites deles, né? Então, o americano lá bota isso no livro. Sinal da folha de azevinho. Placas calcificadas pleurais no contexto da asbestose. Esse é um sinal muito interessante, muito clássico. Paciente transplantado renal, transplantado de medula, né, aparece com processo infeccioso e a gente vê um sinal clássico, o sinal do halo, né, uma consolidação central com uma imagem de vidro fosco periférica. Tá? Bateu o olho nisso aqui, e eu tenho um passado de transplante renal, transplante de medula, pode caprichar no diagnóstico lá, aspergilose angioinvasiva, sinal do halo. E aqui o sinal do halo invertido, é o contrário. Eu tenho uma consolidação periférica com o vidro fosco interno. Né? Das condições mais comuns é a paracoccidioide micose. Então, muitas vezes, eu bato o olho num sinal radiográfico e ele me sugere muito fortemente um diagnóstico. Né? Lembrar sempre disso. Sinal do halo invertido. É o contrário do sinal do halo. Né? Opacidade em vidro fosco central envolvida por uma consolidação densa. Aqui o sinal do crescente aéreo, né? Nós vamos ver isso aqui nas aspergilose angioinvasiva também. O buraquinho com uma crescente aéreo aqui, né? Está preenchido por um material e o arzinho por fora. E a gente vê isso aqui também, ó, na bola fúngica. Eu tenho uma cavidade e lá dentro da cavidade um nódulo com densidade de partes moles, né? A bola fúngica. Esse paciente tinha uma tuberculose prévia, ficou uma cavidade e dentro da cavidade cresce um fungo aí, que é o aspergillus.
São aspergiloma, que a gente pode chamar também, né? O aspergilos flavum, aspergilos fumigato. Então, a bola fúngica, um sinal bastante clássico na tomografia. A gente vai ver uma na tomografia aqui no raio-x. Uma calcificação pulmonar e uma calcificação hilar. Né? Um linfonodo calcificado e um granuloma residual calcificado, o complexo de Ranke da tuberculose primária. Né? Um linfonodo calcificado e uma consolidação, uma pneumonia tuberculosa que virou um granuloma e calcificou. Né? Um nódulo pulmonar, que é o nódulo de Gom, e um linfonodo calcificado, parecendo uma pipoca, que é o linfonodo reacional calcificado. Na mamografia, muitas vezes eu tenho isso aqui. Eu tinha um nódulo grande, né, alongado, hipodenso na tomografia, no ultrassom hipoecogênico, uma calcificação em pipoca no meio. Aqui, essa imagem é de uma mamografia, tá? Isso era um fibroadenoma involuído e calcificado. Então, um sinalzinho clássico. E aqui, a calcificação em pipoca. Mostrei para vocês na aula de tórax, né? Um nódulo com essa calcificação em pipoca, que é um hamartoma pulmonar. Então, bateu o olho lá, opa, isso aqui é benigno, é um hamartoma. Né? Algumas pneumonias, especialmente a pneumonia por Klebsiella, ela aumenta o volume do lobo. Então, abaula a cisura. Então, a gente chama pneumonia do lobo pesado. Então, um lobo fica denso, em vez de globoso, abaulando a cisura com aumento do seu volume. Algumas pneumonias, alguns processos, têm uma telectasia. Logo, reduz de volume. A pneumonia por Klebsiella, classicamente, abaula a cisura. Sinal do diafragma contínuo. Olha, esse paciente teve um corpo estranho, que fez uma perfuração traqueal e fez um pneumo mediastino. O coração fica envolto por uma borda de ar e dá esse aspecto de diafragma contínuo. Olha a camada de ar aqui correndo pela borda da silhueta cardíaca inferior. Né? Sinal do diafragma contínuo, pneumo mediastino, que aqui estava mostrando para a gente bem qual foi a causa. Né? Às vezes uma facada, às vezes um tiro. Né? Olha a bola fúngica aí. Né? A cavidade, uma bronquiectasia, né? Parênquima está limpinho, fez uma cavidade no segmento ápico posterior do lobo superior esquerdo, né? A aorta aqui à esquerda, né? E cresceu um nódulo lá dentro, um aspergiloma, né? A bola fúngica aí. Na TEP, eu posso ter todos esses sinais. O sinal de Hampton, o sinal de Fleischner, o sinal de Westmarket, o derrame pleural, o sinal do gelo derretido, né? Então, vamos ver alguns. Ah, o sinal de a corcova de Hampton é a consolidação periférica. O sinal de Westmarket é a oligoemia regional, ou bilateral, ou difusa, né? Sinal que eu tenho aí uma oligoemia. O sinal de Fleischner é o aumento do tronco da pulmonar. Uma hipertensão pulmonar aguda, né? Vai aumentar o tronco da pulmonar, que é o sinal de Fleischner. A corcova de Hampton lá. Muito bem. Alguém sabe qual o sinal eletrocardiográfico de uma TEP aguda? Não sei se alguém já viu isso. Pode contar aí para mim. Inversão da onda T? Não, Tamires. Pode ter, a onda P pode estar invertida, mas é um outro sinalzinho. Às vezes ela é apiculada.
uma coisinha rápida. S1, Q3, T3. Tá? S1 grande, Q3, T3. Uma sobrecarga aguda do ventrículo direito. Dá esse sinalzinho. S1, Q3, T3. Muito bem. É, tem uma alteração na onda T, né? Aqui, um outro sinal bastante clássico em radiologia. Você tem uma massa, uma má definição do hilo, com uma telectasia do lobo superior, dando esse aspecto de um S. Né? Então, tem uma massa hilar com a telectasia do lobo superior. Né? Tem um tumor aqui, fechou o bronco, atelectasiou o lobo superior. É o famoso sinal do S de Golden. Um S invertido, composto lateralmente pela fissura horizontal retraída cranialmente e medialmente por uma massa central peri-hilar. Né? Neoplasia com atelectasia do lobo superior. Aí, a gente tem um outro sinalzinho clássico de neoplasia, que é o Luftsichelschein, isso é alemão. Você vê uma foice de ar, isso quer dizer foice de ar, em contato com a aorta. Olha lá. Aí você olha, tem uma telectasia, tem uma opacidade aqui, uma redução volumétrica, e ficou essa foice de ar aqui em contato com a aorta. O que significa isso? Foi-se já uma imagem de radiotransparência curvilínea contornando o botão aórtico. Você bateu o olho lá, isso é hiperinsuflação do lobo inferior esquerdo, porque atelectasiou o lobo superior. Né? Provavelmente, mais comumente, também é um tumor broncogênico, né, que causou essa imagem. Vai para a broncoscopia e você vai achar isso aí. A árvore em brotamento, né, a TB, bonitinha lá, que eu mostrei no comecinho do exame. Parece uma árvorezinha também em floração. Né? Bastante típico essa imagem. Aqui era uma infecção fúngica, pode ser infecção fúngica ou pode ser êmbolos neoplásicos também. Né? Vai ver o contexto clínico, né? Se o paciente tem uma neoplasia abdominal ou outro sítio qualquer, aparece com essa imagem, e se ele não tem nenhum comemorativo para tuberculose, é metástase. A sarcoidose, sinal da galáxia, nós vamos ver inúmeros granulomazinhos coalescentes calcificados, né? Bilateralmente, né? TB residual, né? TB já curada com os granulomas calcificados residuais. Sinal dos dedos de luva. Quando eu tenho uma dilatação varicosa das bronquiectasias e elas ficam preenchidas por conteúdo hipodenso, né? Seja muco, seja processo infeccioso, uma mão cheia de dedo aí, né? Os dedos de luva cheios de conteúdo. Impactação mucosa nas bronquiectasias. Aqui de novo, a gente pensa que isso é vaso, né? E isso é tudo brônquio dilatado, preenchido por conteúdo hipodenso. Uma imagem clássica que eu quero que vocês guardem bem, que é o nosso padrão atual, né? Padrão em vidro fosco. Vocês vão ver demais isso nos dias terríveis de hoje, né? Então, o processo inicial é isso, uma infiltração por vidro fosco nas regiões periféricas. Então, lembrando, vidro fosco, uma opacidade intersticial, né, caracterizada por colapso parcial dos alvéolos, espessamento das paredes alveolares, e eu mantenho
a imagem do vaso perfeitinho. E a consolidação ocupa o meu espaço aéreo e eu tenho como sinal característico esse filetinho, que é o broncograma aéreo. Meninos, alguma dúvida? Aí a gente consegue, então, definir os mais diversos padrões na radiologia, tanto no raio-x como na tomografia, né? E aí é prática, é muito estudo, e botas, quando tiverem lá no hospital, passa lá e vamos discutir alguns casos. Semana que vem, nós vamos ver, então, a silhueta cardíaca. Alguma dúvida? Pedro, Murilo, Raíssa, Tamires? Podem fazer perguntas à vontade. Tudo tranquilo? Foram bem na prova? Que chatice, né, essa pandemia? A gente não poder trocar as figurinhas ao vivo, né? Fico imaginando, tô vendo meu netinho lá, sentado no computador, 4 horas, tem 5 anos de idade, fazendo tarefa e... E ele brinca comigo, vovô, eu tenho atividade no Moodle. Eu falei assim, meu filho, tô penando, de vez em quando sai tudo do rumo aqui. Não sei o que eu fiz aqui que sumiu tudo. É dureza, é dureza. Muito bem, espero que tenha contribuído. Qualquer dúvida, podem mandar.